daí tá todo mundo me perguntando: ô Flazueiro, que história é essa de Pedro Raul no Flamengo? Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de notícias do Flamengo, o canal Flazueiro. Eu estou chegando com tudo na manhã desta quinta-feira, pós-classificação do Mengão para a final da Libertadores. E eu chego, é claro, como sempre, com um caminhão carregado de notícias e carregado de informações do nosso Flamengo para você. E a pergunta que todo mundo está me fazendo: Flazueiro, que história é essa de Pedro Raul no Flamengo? Vou falar sobre isso, vou falar de um jogador do Mengão liberado para acertar uma negociação, vou falar também do Mengão que está classificado para a final e já mandou um funcionário para Guayaquil, e vou deixar vocês, é claro, por dentro de tudo que está rolando e acontecendo no clube mais querido e mais amado do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Nosso amor. Mas antes de qualquer coisa, deixa eu pedir a você, torcedor rubro-negro que assiste o nosso canal, botãozão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. Se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque o teu like ajuda demais o nosso trabalho, teu like ajuda demais o nosso crescimento e, como eu sempre digo, é muito importante para nós. Então, se você não é inscrito no canal, botãozão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se, se inscreve, acione o sino, deixa o like e vamos às notícias do Flamengo. Eu tenho muita coisa para falar com vocês e eu começo o vídeo mandando os parabéns para Mateuzinho, que tá completando mais um ano de vida, 22 anos, né? Tá completando hoje o Mateuzinho. Meus parabéns, Mateuzinho, tudo de bom na sua vida. Você sabe, seu pai sabe, todo mundo sabe o quanto aqui a gente gosta de você e a gente sempre quer o seu bem. A gente sempre quer você desempenhando o melhor futebol possível. Às vezes a gente cobra, às vezes a gente fala: ó, Mateuzinho, tem que melhorar. Mateuzinho, isso, Mateuzinho, aquilo. Mas é um moleque que a gente gosta muito. Tô vindo aqui dar os parabéns, tá completando mais um ano de vida na véspera do meu aniversário, né? Amanhã, dia 9, é o meu aniversário. Eu que vou ficar mais velho. Bom, vamos mudar de assunto aqui, porque o Flamengo tem uma campanha avassaladora na Libertadores. São 12 jogos, 11 vitórias e apenas um empate. E o Flamengo tem a chance de ser campeão da Libertadores invicto, sem perder sequer nenhum jogo, uma campanha imemorável, uma campanha perfeita quase, né? Se não fosse aquele empate contra o Talleres lá na Argentina, nós estaríamos com 100% de aproveitamento na Libertadores. Mas vambora, o negócio é a gente ir com tudo. A gente tem o Pedro, que hoje é o artilheiro da Libertadores, 12 jogos, 12 gols. O Pedro muito bem na Liberta e amanhã deve, inclusive, ser convocado aí para a seleção brasileira. Há uma expectativa por parte de todo mundo que o Pedro seja convocado. Bom, mudando de assunto, falando sobre a final da Libertadores, porque o Flamengo já enviou ao Equador Gabriel Skinner, que é o supervisor de futebol do Flamengo, e ele que cuida dessa parte logística, ele que cuida dessa questão de hotel, onde que o Flamengo vai ficar, onde que o Flamengo vai treinar, como é que é o ônibus que vai levar o Flamengo do hotel para o treino, como é que é o ônibus que vai levar o Flamengo do hotel para a final, como é que funciona as coisas. Tudo isso é planejado e elaborado pelo Gabriel Skinner, profissional competentíssimo do Flamengo, que já foi para o Equador ontem, logo após o jogo. Enquanto a gente estava comemorando lá a vitória do Mengão, Gabriel Skinner estava embarcando e indo para o Equador e vai resolver tudo, vai ver tudo para o Flamengo. Ele sempre muito competente, sempre fazendo o melhor para o Flamengo. E tenho certeza que mais uma vez vai dar um show aí. Vale lembrar que o Flamengo teve problemas lá no Uruguai, mas não teve culpa o Flamengo, porque o hotel que o Flamengo estava lá era pequeno na final do ano passado, e aí não deu para ficar todo mundo no mesmo hotel e tal. O Flamengo tem a expectativa que esse ano não vai ter esse problema no Equador. A gente também tem essa expectativa, a gente também espera que fica todo mundo no mesmo hotel, que não tenha problema, que dê tudo certo e que o Mengão consiga, se Deus quiser, vencer a final da Libertadores. Por falar em final da Libertadores, você pode ir para a final. Eu posso, Flazueiro? Sim, você pode. Como? Basta você entrar em contato com a Outsider Tools. Os caras estão com vários pacotes que te levam para a final. Passagem, hospedagem, te ajudam a comprar ingresso. Eles agora também estão com o pacote bate e volta. O que é isso, Flazueiro? Você vai lá, vai no dia do jogo e volta no dia do jogo. Chega, assiste o jogo e volta. Então, ó, você quer ir para a final, você quer comprar a sua passagem, só entrar em contato com eles. O número
o número do WhatsApp deles. Vou passar aqui para vocês. Só um segundo que eu tô voltando aqui as imagens para eu poder ver o número do WhatsApp aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. 21 98 126, preste atenção aí, 21 98 126 9759, 21 98 126 9759. Chama lá, mas chama agora, fala que viu aqui no Flazueiro que você quer ir para a final da Libertadores. Bom, vou mudar de assunto, falar sobre o mercado da bola, porque essa semana saiu a informação de que o Inter de Porto Alegre estaria interessado na contratação do goleiro Diego Alves. Pois bem, galera, o Flamengo já tomou uma decisão e o Flamengo não vai se opor a nenhuma proposta que chegar pelo Diego Alves. O Diego Alves tem contrato com o Flamengo até o final do ano. Ele já tem sim algumas propostas, já tem sim algumas possibilidades para quando acabar o seu contrato. E o Inter foi um dos times que demonstrou interesse na contratação do jogador. Como eu disse, o Flamengo não vai se opor a nenhuma proposta que chegue para o atleta. A ideia do Flamengo é liberar o atleta. Havia até a possibilidade de liberar o atleta agora, na janela de transferência, se chegasse uma proposta e o jogador decidisse sair. Pois bem, a proposta não chegou, o jogador infelizmente sofreu uma lesão, mas chegando essa proposta do Inter aí no final do ano, o Flamengo vai deixar o jogador, até porque o contrato dele estará no fim e o Flamengo não vai renovar o contrato com o atleta Diego Alves. A gente torce para que dê tudo certo também na vida do Diego Alves. O cara foi multicampeão com a gente aqui. Ganhamos vários títulos aí junto com ele. Ele catando pênalti em decisões. Enfim, um jogadoraço. Um cara que merece muito o nosso carinho. Que merece muito o nosso respeito também. Beleza? Bom, falar agora sobre Pedro Raul no Flamengo. Porque depois que saiu essa informação, rapaz, minhas redes sociais, pronto. Muitas perguntas, muita gente perguntando. Foi até o Nicola que soltou na primeira. Ele soltou a informação que diz o seguinte: Corinthians, São Paulo, Botafogo, Vasco e Flamengo sondaram Pedro Raul, que hoje é o artilheiro do Campeonato Brasileiro. O centroavante pertence ao Kashima Repsol do Japão e está emprestado ao Goiás. O clube japonês pede 3 milhões de dólares pelo atacante. 15 milhões de reais. E daí eu já começo a notícia te fazendo a pergunta. Você acha que vale o Flamengo pagar 15 milhões de reais pelo Pedro Raul? Hoje ele está no Goiás, pertence ao Kashima Repsol e é o artilheiro do Campeonato Brasileiro. Na sua opinião, se você fosse o Flamengo, você pagaria 15 milhões no Pedro Raul? Ô Flazueiro, se o Pedro Raul ele vem para o Flamengo, ele vem para ser o reserva de quem? Vem para ser o reserva do Pedro. Já que o Gabigol está jogando mais pelo lado do campo, a gente tem aí o Pedro, que é esse centroavante, e o Pedro Raul faz essa função lá no Goiás. O Tite chegou a falar do Pedro Raul, né, em algumas paradas de convocação e tal. Ele falou: olha, não tem só o Pedro, também tem o Pedro Raul do Goiás, também tem o Pedro Raul do Goiás, também tem o Pedro Raul do Goiás. O Tite tem falado muito sobre esse jogador. E eu queria saber de você, torcedor rubro-negro, você acha que o Flamengo deve entrar nesse negócio, deve concorrer com Vasco, Botafogo, Corinthians, São Paulo, Internacional? Você acha que o Flamengo deve ir para cima do Pedro Raul? Você acha que o Flamengo deve tentar pagar aí esses 15 milhões? Você acha que vale? Coloca nos comentários aqui, eu quero saber qual é a sua opinião, lembrando sempre que a sua opinião ela é muito importante para todos nós. Lembrando sempre que vale muito para a gente a sua opinião. Bom, vamos mudar de assunto aqui, porque não tem nada de folga no Flamengo. Flamengo se reapresenta hoje no Ninho do Urubu. E aí, meu filho, a vida volta ao normal. Vambora com tudo. Flamengo se reapresenta hoje no Ninho. Aí o Flamengo treina hoje, treina amanhã, treina sábado, viaja sábado para Goiânia para poder jogar domingo contra o Goiás. Não tem conversa. É treinar, treinar, se preparar e jogar. Sábado o técnico Dorival deve vir com um time alternativo, até porque, sábado não, né? Domingo, né? Domingo. Dorival deve vir com um time alternativo, até porque a gente tem uma outra decisão. Aí sim, meu filho, o couro come na quarta-feira contra o São Paulo no Maracanã. O Flamengo tem uma vantagem, hein? Ganhou de 3-1 o primeiro jogo, mas essa vantagem ela tem que se converter em uma classificação. A vantagem ela só se converte em uma classificação depois do jogo. Então, é os pés no chão para esse jogo contra o São Paulo. É ir com tudo lá pro Maracanã. Jogar sério, jogar contra o Goiás sério também, para se manter vivo no Campeonato Brasileiro. E vambora com tudo, tá certo? Bom, galera, eu vou ficando por aqui.
Quem não for inscrito no canal, o botão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like. Muito obrigado por tudo. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Vocês já sabem. É nóis.